Pessoal, eu prometi a vocês, boa tarde, boa noite, bom dia, prometi a vocês de gravar mais um vídeo e também mostrar para vocês aonde nasce o Rio São João. Nós temos feito três, quatro vídeos, né, anteriormente, né, do Rio São João, lá na BR-101. Hoje nós estamos já fora da BR-101. Nós estamos no entre o município de Japuíba, Cachoeira e Macacu, com Silva Jardim. Aqui, onde estou mostrando agora, aqui é Silva Jardim. Da ponte para frente já pertence Japuíba, Cachoeira de Macacu, Patinge, esse lugar todo. Tem uma serra ali. Aqui, gente, é o Rio São João. A água aqui abastece a Lagoa Tunaíba, que vai para a região dos lagos. E eu falei para vocês que ia fazer um vídeo. E eu vou mostrar para vocês já nascente. Tem muito, gente. É aqui uma fruta chamada ingá. Aqui, ingá. Olha, ele. Uma fruta muito boa. É, vou ver que eu. Eu vou me arriscar aqui. Não, não vou me arriscar aqui, não. Que essa ponte aqui. E aqui, vou mostrar para baixo aqui. Aqui, o ingá. Levar para minhas crianças que eles não conhecem. Então, olha lá. Para baixo aí, ó, o Rio São João. Olha a imagem. Lembra que lá na BR-101 ele passa lá quase 20 metros. Não, dá mais de 20 metros. Aqui, gente, não chega nem 4 metros de largura. Olha o barulho da água. Só que ele vai aumentando, ele vai pegando algum rio, um rio que vem de Pirineus. Vai pegando outro rio lá, Bananeiro, e vários rios lá, aonde ele fica bem largo. Aqui, gente, que tá com tá espantado, tá? Não vou entrar nesse detalhe não, tá bom? Aí lá na frente lá, vou dar um zoom aqui na sombra, que o sol tá quente. Dá um zoom aqui, cada sol vai atrapalhar um pouco. Não sei se está dando para vocês ver, lá na frente tem uma ponte, outra ponte. Lá não é mais ele. Pois ele vai cortando por aqui, onde está meu dedo, ó. Ele passa aqui, vai cortando essa boquinha de mato, vai embora. Ele vai nascer lá em cima, ó. Aí lá em cima, lá, tem uma perninha que vai lá para aquela serra e a outra pega ali, ó, para cima ali, ó. Mas mais para cima um pouco, vai dar para perceber que ele vai se estreitando. Ao barulho, muito barulho de água. E tem um moço aqui, gente, aquele bambuzal ali, ó. Onde tá aquela de vaca? Tem um moço ali muito bom. Ele passou aqui de agora, deixou a gente cortar a vara de bambu para pescar. Só que o rio tá muito baixo, a água tá muito baixa. Muito pouca água. A gente não conseguiu pegar nada, não. Muita piaba. E aí eu desisti, estou muito longe de casa. Esse é o vídeo, gente. Aqui, essa rua, indo nela direto, ela vai fazer uma curva para lá, na ponte. Depois ela vai dobrar novamente. Lá onde está o porte? Vai dobrar, vai passar pela aquela serra. E lá tem uma dutora, que aqui passa o combustível, né? Óleo duto. Ele lá tem, lá na frente tem uma, tipo umas torneiras, tirar pressão, tirar ar. E essa estrada vai embora, vai subindo a montanha, vai subindo. Lá na frente tem um alambique de cachaça. E tem outra água, uma cachoeira imensa, que é a qual joga pro Rio São João também. Mistura, gente. Ele faz essa mistura. Ali passa outra água, beirando aquela mata, joga no Rio São João, aí ele vai se crescendo, vai se formando, se formando, se formando, aonde cria, que lá embaixo fala o Rio São João, aqui em cima a turma quase não trata o Rio São João. Então, essa estrada, ela vai saindo, vai embora, ela vai passar, vai subir uma montanha, que eu já passei de moto. E ela vai descer, vai sair na pista que vai para Friburgo e Cachoeira de Macacu. Entendeu? Esse chamado um lugar Japuíba. E aqui eu não estou plantando os dedos, o dedo, vou descer um pouco aqui.
E aqui para frente aqui é Japuíba, ó. Aqui para frente é Japuíba. Japuíba não, Patins. Patins, tem um amigo meu que lá de Araruama, que ele é de lá de Patins. E ali para cima ali sai em Rio Bonito. E deixa eu falar para vocês. Nós estamos muito longe de casa. Nós estamos aqui entre o distrito Gaviões. Gaviões, São Lourenço. São Lourenço e Silva Jardim, Gaviões, lugar bonito, chocante. Estivemos lá ainda agora. O moço nos recebeu muito bem. Tem um bar. Ele faz empim, carne de porco, carne seca, empim, carne seca, frita. Coisa muito boa. Gente, isso aqui é muito maravilhoso. É muita água, né? Então, gente, esse é mais um vídeo. Ele vai ficar com uma imagem muito boa de uma vaquinha pastando. Uma ponte aqui muito boa, tá bom, gente? Um abraço a todos, um abraço para todos que tá inscrito no vídeo. Um abraço aí, irmã Vera, irmã Vera. Deus abençoe a senhora, esposa do presbítero Antônio Carlos, nosso amigo do peito, a irmã Cremilda. Um abraço para todos que tá inscrito no vídeo. Tem mais uma pessoa que se inscreveu semana passada. Esqueço o nome, me escreveu. Acho que é assim, Pastor José Antônio. Um abraço, meu amigo. Também o Samuel. Alô, todo mundo que está inscrito no vídeo no canal aí, tá bom, gente? Um abraço aí a todos. Escrevi uma pessoa semana passada aí, um abraço também, tá bom? Esqueço o nome. Um abraço a todos.